tudo bem com vocês? Estamos aqui num açaí fazendo uma comprinha. Vou estar mostrando para vocês, ok? Amor, põe esse refri para lá também, ó. Ó, o álcool em gel. Aí depois a gente só vai enchendo essa parte de cá. Vamos ver os preços. Vou pegar uma farinha de trigo. Essa de 2,79. Vou levar essa aqui, ó. Sem fermento. Vamos pegar o açúcar. Eita, só tem da Barra. Eu gosto daquele do União, mas... só tem da Barra. Vamos levar da Barra, então. Tô saindo 3,39. Moça, vai ter a da Barra. Tem 6 lá em casa ainda. Leva uns 4 só. Tem 6 lá. Leva só esse. Lá para outro corredor, que a gente já pegou tudo. Até que não tá muito cheio, né, amor? Não tá muito cheio. O mozão tá por aqui empurrando o carrinho. A gente pegou arroz, feijão, açúcar. Agora a gente vai dar continuidade para pegar outras coisas. Vamos acompanhando. Ah, que bonitinho. Olha, amor, que bonitinho. Olha. É mostrar esse rosa. Gosto de rosa. É. Vamos pegar. Mas aqui não tem aquele que você falou que queria pegar? Esse fango? Vou pegar papel. Vai lá, vai, pode andar. Vamos pra lá, viu? Sabão tem lá. No outro. Aí, amor. Isso. Pasta de dente? Pasta tem, não precisa ter em casa. Aqui os desodorantes. Deixa pra cada lado. Imediato, nesse aqui. Esse tá R$14,90. Olha o pequeno. A gente pegou do qual? Do grande, não foi esse aqui? Esse Gini? Não foi. Ele tá R$13,50. Não, foi o Colgate. Você é Gini, não, mas pega esse aqui. Tem esse e tem a Colgate 12 lá. Não, foi o Colgate que nós pegamos. Colgate? Não foi esse aqui, não. Pega essa, tá R$9,90. Ela é 220, ela é maior. Um alívio imediato? É, dá uma dessa pra gente experimentar. Açaí.
Deixa eu ver aqui. Sabonete. Louco, rapaz. Qualquer bicho. Tô fora. De selva, né? E aí, ó? Bom, aquele que a gente pegou mês passado, ó. Uma delícia, né? Tá 9,54. Vai dar um, né? Isso. Não, aquele ali, mo, vê aquele pra mim. É, que a gente pegou mês passado é aquele lá. Vê esse aqui pra mim. É, arrumou um boy mais. 1,29. Vê o cheirinho dele, se é bom. Não dava conta, você deixou o cara. Deixa eu ver. Você deixou o cara. Ah, é gostoso? Tanto teve, não é? Você. Pega um roxo pra me experimentar. O cara cansou, meu. E ver se é, o cheirinho dele é bom. Vamos? Mas não, obrigada. Obrigada, boa sorte. Cheio. Isso, vamos. Cheio aqui hoje. Vamos ver. Alguém? Hã? Estamos saindo agora. Gente, estava cheio. É por isso que quase eu não gravei pra vocês, tá? Mas chegando em casa, eu já mostro. Oi, gente. Bom dia. Mais um vídeo de comprinhas no canal. A gente tá indo fazer a compra do mês, tá? A gente pegou mais o grosso. Caso de feirinha, mistura, essas coisas, a gente vai pegar em outro lugar, tá? Aí chegando, se der pra gravar, eu gravo pra vocês um pouco, tá? Se não der chegar em casa, eu já mostro pra vocês, tá bom? E bora lá. Bom, gente, aqui de novo com vocês. A gente foi na feirinha, tá? Compramos umas coisas por lá no sacolão, né? Porém, tava muito cheio, gente. Não deu pra gravar, tá? Mas as coisas tá tudo aqui no carro. Aí a gente parou aqui agora. Que o marido foi cortar o cabelo, né? Aí, chegando em casa, eu mostro pra vocês, tá? O que a gente comprou de feirinha, tá bom? O marido tá ali cortando o cabelo. Aí, chegando em casa, tá? Aí, eu volto com vocês. O marido cortando o cabelinho. Dando um trato no visu. Vocês podem ver, ó, de feirinha, algumas coisinhas que a gente comprou, tá tudo aqui no carro, gente. Cheguei em casa, tudo misturado. Aí cheguei em casa, eu mostro pra vocês direitinho, tá? Lembrando, se você não é inscrito, tá, neste canal, venha se inscrever, venha fazer parte, tá, do nosso cantinho, tá? Me segue lá nas redes sociais também, tem aqui na descrição, tá? E vamos lá. E sejam bem-vindos ao meu canal. Bom, começar agora a mostrar pra vocês. De arroz, foi três... Foi quatro. Quatro de arroz. Aí, de açúcar, foi quatro. Achocolatado. 2. É, bolachinha de coquinho, 2. Uma de rosquinha. Uma tradicional água e sal e outra de maizena. Aqui foi 3 parafuso e 3
de espaguete. Aqui foi 6 feijão, 5 branco e 1 pretinho. Aqui temos 3 café, 1 leite integral, 1 pacote de farofa. Aqui bicarbonato de sódio para receitinha. Farinha de rosca, fubá mimoso e farinha de trigo. Aqui 2 sucos de caixinha. Aqui 1 ketchup. Aqui 1 pão sovado. Aqui tem miojo. Tem uma margarina de 1 quilo. Aqui tem queijo ralado. Tem 4 queijo ralado. Aqui tem 2 rolos de papel alumínio, né? 4 biscoitinhos. 2 aqui, 4. 1 colorau. Aí, sabonete, peguei 1 de cada, esse aqui que é muito cheiroso, não tinha usado ainda, peguei para experimentar. Aí, peguei também 2 peixes, né, 2 latinhas, 2 leite condensado, marajoara. Aí, peguei esse temperinho, peguei 3 também. Aí eu peguei suquinho, peguei 4 suquinhos. Aí aqui peguei outro mais temperinho, que é a pimenta do reino, orégano e tempero baiano. Aí aqui eu peguei condicionador, shampoo. Aqui massa de tomate, peguei 6 massa. Um refri, outro refri aqui. Uma maionese de 1 quilo das grandona. Aí aqui uma Colgate que tem em casa. Aí peguei uma caixinha de sabonete também, da Chloe. Aí peguei um lustra móveis, um desengordurante, 2 mimpom. Aí aqui tem uma caixa de leite. Deixa eu ver aqui. Deixa eu virar aqui que fica melhor. Aí aqui tem um absorvente. Aí aqui tem papel toalha, comprei 1. E 2 de papel higiênico. Aí de limpeza, deixa eu mostrar aqui, que não coube tudo na mesa. Aí eu peguei esse pinho aqui, candura. Aí, esse aqui, sabão, que ele é de 5,6 quilos. Aí, esse cloro. Peguei esse cloro. Peguei esse amaciante. E detergente. Agora, eu vou mostrar pra vocês a de feirinha, tá? De feirinha foi cenoura, cebola, mandioca, tomates, alho, né? Pra fazer o temperinho,
maçã, banana, pimentões, pepino, manga, as manguinhas pequenininhas, batatinha, saco de batatinha. Aqui temos coentro, cebolinha e salsinha. E aqui um alface, tá? Então essa foi as comprinhas desse mês, tá? De feirinha. Aí aqui, como eu mostrei pra vocês, foi a comprinha do mês, né? Vamos girar aqui pra vocês. Deixa eu só tá vendo o valor, que eu já vou passar aqui pra vocês. A mamarela acabou de fazer essa prateleirinha pra colocar o micro-ondas. Fica até melhor porque ele ficava aqui, né? Aí eu decidi colocar ele lá. A mesa também daqui. Eu coloquei, eu modifiquei, coloquei a mesa aqui na sala. E o sofá daqui, tinha 3 sofás, né? Tem agora só apenas 2 daqui. Eu coloquei no quarto, fiz uma modificação. Bom, deixa aqui mostrar pra vocês o valor. O valor que ficou, tá? A gente fez, como vocês viram, lá no açaí, que eu achei bem mais em conta, né? Olha, ficou... Eu achei que ficou bem mais em conta tudo, ó. R$ 558,29, que foi no açaí, tá? E de lá do sacolão, né? Das comprinhas, as verdurinhas, os legumes. Deixa eu ver aqui se eu acho. Pra me mostrar aqui pra vocês. Deixa eu ver se tá aqui. Tá aqui grudado, eu não tinha visto. Olha, do sacolão de feira de... Né, das coisinhas, legumes, verduras, essas coisinhas. Deu aquele lá, tá? Aquilo tudo. Eu mostrei pra vocês. Deu apenas... Deixa eu focar aqui pra vocês conseguirem ver direitinho, ó. Deu R$ 60,06, tá? Esse foi, tá, o valor da nossa comprinha desse mês. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo, gente.